As origens de Vila do Bispo estão intimamente associadas ao Cabo de São Vicente e a toda a herança religiosa do antigo promontório sagrado. Este concelho nasceu a 26 de agosto de 1662, por determinação do rei Dom Afonso VI, celebrando o dia do município a 22 de janeiro, dia de São Vicente. Com 4 freguesias, Vila do Bispo assume-se hoje como uma geografia de referência à escala global. A vocação mágico-religiosa deste território encontra-se exemplarmente documentada desde a pré-história, com a sacralização das paisagens neolíticas, com incontáveis monumentos megalíticos. Mais tarde, no século IV a.C., navegadores gregos atingiram o extremo ocidental do Mediterrâneo, batizando este cabo como Sacrum, originando a palavra Sagres. Já no século VIII, impôs-se o culto de um dos mais importantes mártires da Igreja Cristã, São Vicente, padroeiro do município de Vila do Bispo, da Diocese do Algarve e da capital de Portugal. Neste documentário, faremos uma viagem ao longo dos tempos, revisitando diversos espaços simbólicos do nosso santuário natural, propondo algumas reflexões sobre a religiosidade deste grande cabo do mundo e a importância do culto vicentino na construção da identidade de Vila do Bispo. De facto, a longínqua vocação mágico-religiosa do concelho de Vila do Bispo encontra-se perfeitamente inscrita no megalitismo local e regional, digamos, nos menhires erguidos nas paisagens do nosso concelho. Este será o mais digno representante desse período, erguido há cerca de 6.500 anos atrás, nas paisagens neolíticas, do Neolítico Antigo, numa altura em que o homem começava a tornar-se a medida de todas as coisas. Na verdade, podemos dizer que terá sido a geografia especial deste território, profundamente definida e determinada pelo grande cabo que mais tarde viria a ser chamado Cabo São Vicente, que veio ao longo dos tempos e ao longo das eras a propiciar uma série de acontecimentos e de episódios de ordem natural e cultural nas quais podemos inscrever mais remotamente o megalitismo e muitos outros ao longo dos tempos. O Menhir do Padrão é apenas o mais ilustre representante de um fenómeno megalítico. No concelho de Vila do Bispo encontra-se documentado com mais de 250 menhires, na maior parte fragmentados ou descontextualizados da sua posição original, mas que ainda assim podemos dizer que se trata de um imenso iceberg de pedra que chegou aos nossos dias. Relativamente à funcionalidade e àquilo que estes monumentos representariam para as comunidades pré-históricas, será óbvio e consensual dizer que são, digamos que, templos erguidos aos deuses da Antiguidade. Estes deuses não seriam deuses dentro da cultura tradicional judaico-cristã, mas sim deuses da natureza, deuses da pré-história. Os menhires seriam, então, provavelmente, representações do homem na paisagem, as esculturas antropomórficas que colocariam em comunicação as civilizações da pré-história com essas entidades e com essas necessidades espirituais, mas também de ordem funcional e de ligação, de íntima ligação com a agricultura, com os ciclos da natureza, com a fertilidade e com a fecundidade. O passado humano e cultural do concelho de Vila do Bispo, do atual concelho de Vila do Bispo, sabemos que remonta a cerca de 34 mil anos. Prova disso temos vários vestígios arqueológicos documentados junto à aldeia de Valdeboi. Do Paleolítico até à atualidade foram várias as civilizações, várias as culturas que ocuparam
que habitaram e que se fixaram neste território. Uma dessas culturas que deixou uma marca importantíssima e indelével foi de facto a cultura greco-romana, bem materializada no topónimo Sagres. Vila do Bispo, Sagres e o próprio Cabo de São Vicente encontram-se conotados como um território, uma geografia de fim do mundo. É uma ideia romântica que, em parte, corresponde à realidade. Como vimos anteriormente, o fenómeno megalítico, por exemplo, poderá ter acontecido pela primeira vez aqui neste território, sendo uma primeira pedra de um fenómeno cultural que se propagou, que se difundiu de sul para norte, atingindo outras geografias, outros territórios, como o Alentejo Central, em que temos o grande cromlech dos Almendres, Carnac e os seus menhirs na Bretanha Francesa, e Stonehenge, a catedral do megalitismo europeu. 320 milhões de anos atrás, na era paleozoica, este território em concreto encontrava-se no centro do mundo, no centro do supercontinente de Pangeia. Portanto, a ideia de fim do mundo é um preconceito que importa desmontar. Antigos geógrafos, exploradores, historiadores gregos e romanos viajaram até estas paragens. Para eles, na cosmovisão da época, o fim do mundo seria aqui, para lá das colunas de Hércules, o atual Estreito de Gibraltar, apresentava-se terras e mares desconhecidos. Chegando ao cabo, ao grande cabo do fim do mundo, eles designaram-no como Hiera Necroterion, traduzido para o latim no século I a.C., podemos falar em promontório sacro. Sacro dá origem à palavra Sagres. Éfos, Estrabão, Artemidoro, mais tarde Avieno, foram alguns destes autores que entendiam o cabo como a morada dos deuses antigos, o lugar vedado aos humanos, que só se poderiam dirigir àquele local durante o dia. À noite era a morada dos deuses e era um local especial, um local de um Olimpo da antiguidade, aqui nesta Finisterra, e que desde então se tornou um santuário natural cultuado ao longo de várias eras. Esta atração da Finisterra manifesta desde a Antiguidade Clássica, ainda hoje se encontra perfeitamente atual nas romarias turísticas e de viajantes, visitantes que procuram os cabos como local especial de comunicação com algo de superior, com algo de transcendental, com algo de mágico ou religioso. O nosso Cabo de São Vicente é um perfeito exemplo desse fenómeno contemporâneo. A noção de fim do mundo é romântica, mas em contrapartida podemos dizer que há 320 milhões de anos, na era paleozoica, a Península Ibérica encontrava-se precisamente no centro, no coração do supercontinente de Pangeia. Com a derivação continental, muito mais tarde, e com a chegada da humanidade ao nosso planeta e com as diversas manifestações culturais e históricas que entretanto se produziram, este cabo, esta geografia, também manteve alguma centralidade. Já vimos que foi daqui que radiaram os menhires para o resto da Europa continental. Temos aqui a maior concentração de monumentos megalíticos da Península Ibérica. Também sabemos que foi daqui e foi aqui que, em parte, a figura histórica do Infante Henrique desenvolveu as suas teorias e os seus sonhos para o conhecimento do mundo ultramarino. Na verdade, são uma série de acontecimentos, de episódios históricos
que comprovam que de facto este território é mágico ou religioso. É impregnado de uma série de acontecimentos e de momentos que documentam a religiosidade deste, digamos, santuário natural, que ao longo dos tempos teve várias leituras, teve várias formas de culto, mas que na contemporaneidade continua perfeitamente ativo. Se não vejamos, basta vermos como é que é, como se cultua o pôr do sol no Cabo São Vicente, uma romaria de dezenas, centenas de pessoas que diariamente se dirigem àquele local e que continuam a celebrar a vida e a morte no mesmo local que antigos gregos, antigos romanos também o fizeram, com sentimentos comuns. A história da sacralidade aqui nesta zona, portanto, de Sagres e de Vila do Bispo, traz-nos a uma personalidade que foi importante e fulcral nesta área. Trata-se de um cristão hispânico, de nome Vicente, nascido em Huesca, um membro da Igreja de Saragossa, que no ano de 304, portanto, no século IV da nossa era, durante a última grande perseguição movida pelo Império Romano aos cristãos, não abdica da sua fé, defende-a até à morte e torna-se num dos mártires históricos da Igreja Cristã. De Vicente, diácono da Igreja de Saragossa, transforma-se em São Vicente. É sepultado na cidade de Valência, portanto, na costa oriental, voltada ao Mediterrâneo da atual Espanha. No século VIII, quando os muçulmanos entram na Península Ibérica, um grupo de cristãos valencianos decide trasladar os restos mortais de São Vicente para um lugar seguro. Vão escolher Sagres, o antigo promontório sagrado, para aqui o vão trazer e aqui terão fundado uma localidade e uma igreja, a enigmática Igreja do Corvo. Sabe-se alguma coisa sobre ela dos relatos muçulmanos escritos sobre este lugar? Uma igreja que eventualmente poderia ter a aparência desta capela ou a estrutura desta capela que temos atrás de nós, a atual capela do Forte de Santo António do Beliche, consagrada à Santa Catarina, mas que apresenta o formato, se virem bem, de uma cuba islâmica. Esta igreja foi um espaço importante, esta Igreja do Corvo, porque foi um espaço de peregrinação muito importante e sabemos que aqui conviveram de forma pacífica cristãos e muçulmanos. Até uma corrente mais militante do Islão, os Almorávidas, ter destruído essa igreja. Nessa altura, os restos de São Vicente ficaram ao abandono. E o nosso primeiro rei, Afonso Henriques, talvez em Coimbra ou quando chega à cidade de Lisboa, sabe da história do abandono dos restos de São Vicente, envia duas expedições ao Algarve para os procurar e, à segunda vez, a expedição localiza esses restos mortais que, em setembro do ano de 1173, são trasladados para Lisboa, para uma igreja, a Igreja de Santa Justa, e a seguir para a Sé Catedral de Lisboa. A viagem daqui, por toda esta matéria relacionada com a sacralidade, com a relação do homem e a espiritualidade neste lugar de Sagres, conduz-nos agora ao Cabo de São Vicente e é para lá que nós vamos. A história de São Vicente trouxe-nos aqui ao Cabo com o seu nome, o Cabo de São Vicente.
A partir do momento em que ocorre a trasladação dos restos mortais de São Vicente deste lugar, no extremo sudoeste da península, para Lisboa, de que falámos ainda há pouco, este lugar, o antigo promontório sagrado, torna-se, no Cabo de São Vicente, a designação que ainda hoje mantém. Este local nunca deixou de ser sagrado, nem nunca deixou de ser um lugar de peregrinação, dando continuidade àquilo que também já ouviram no decorrer deste documentário, dos tempos passados, da Antiguidade Clássica, e até, com raízes até na pré-história. São Vicente, falámos ainda há pouco, terá vindo para aqui pelas mãos de cristãos de Valência. Também há uma lenda que diz que o seu corpo terá sido atirado ao mar e que terá chegado aqui a estas águas aqui do sudoeste da Península e do atual Algarve. Esta fascinante magia da história e da lenda de São Vicente que se cruzam aqui neste lugar. São Vicente vai ter um particular carinho por parte da monarquia portuguesa. No tempo do rei Dom Afonso III, portanto no século XIII, é fundada aqui uma casa para apoio a romeiros que vinham aqui a estas paragens para venerar precisamente São Vicente. Mais tarde, por volta de 1387, já existe aqui a Capela de São Vicente do Cabo. Pouco depois, já no século XV, aparece aqui uma ermida e um ermitério com condições para dar apoio a peregrinos e também a navegantes. E, finalmente, no século XVI, pelas mãos do Bispo de Silves, Dom Fernando Coutinho, o bispo que vai dar nome à Vila do Bispo, que se tornará a Vila e Sete Conselho no século XVII, Dom Fernando Coutinho, portanto Bispo de Silves, em 1516, vai fundar aqui um convento que vai ter religiosos, já vamos falar melhor de quem é que eram essas pessoas, e que vai ser um ponto de peregrinação até à data do seu, dando continuidade àquilo que já vimos de trás. Vai continuar a ser um ponto de peregrinação até ao encerramento desta casa religiosa no ano de 1834, quando, por decreto estatal, todas as ordens religiosas masculinas são encerradas em Portugal. Este espaço é um espaço muito interessante. Estamos aqui no meio da sua praça central e vamos agora conhecê-lo melhor em seguida. Este espaço não era apenas um convento, uma casa religiosa, mas tinha outras valências. Uma delas era a de farol. Os faroleiros, os primeiros faroleiros que aqui estiveram no Cabo de São Vicente foram os frades, os religiosos franciscanos, que geriam este convento. Portanto, estamos numa zona óbvia, importante do ponto de vista geográfico para a navegação. Portanto, ainda hoje aqui se cruzam várias rotas que ligam praticamente todo o mundo a nível de rotas comerciais. Portanto, e este farol continua, como aconteceu no passado, a dar apoio aos navegantes que percorrem estas águas. Por outro lado, foi construída também, digamos, na parte de acesso terrestre a esta casa religiosa, uma pequena fortificação, portanto, o forte que encontramos ali fora, onde hoje está instalado um museu relacionado com a história dos faróis e dos descobrimentos portugueses também. Essa pequena fortificação, o Forte de São Vicente, é do século XVI também, da mesma altura da construção do convento, e servia precisamente para proteger o farol, a casa religiosa, o convento, evidentemente, os frades que viviam aqui, mas, sobretudo, os peregrinos. Esta zona foi, até ao século XIX, uma zona de intensa pirataria e corso vindo do norte de África. Há relatos, inclusive, de algumas pessoas que estavam aqui a pescar e que foram capturadas por piratas norte-africanos que andavam aqui pela zona. Portanto, daí haver aqui a necessidade também da construção de uma fortificação para proteger o convento, os romeiros que aqui vinham e que aqui vieram durante séculos. Quem eram essas pessoas? É uma questão interessante. Essas pessoas, sabemos, não temos muitos dados em relação às rotas ou a épocas em que viessem a esta casa religiosa, o que nos faz supor que seria abrangente, talvez durante o ano inteiro, excetuando com o apogeu das festas, que era o dia 22 de janeiro, o dia de São Vicente, ainda hoje. O feriado de Vila do Bispo é nesse dia, precisamente, em homenagem a São Vicente. E o visitante mais ilustre que aqui esteve nas festas de São Vicente
entre 21 e 23 de janeiro de 1573, foi um dos nossos reis de Portugal, que teve uma predileção muito especial por este lugar, ao que parece, segundo, tendo até aqui uma residência para vir cá ocasionalmente, o rei Dom Sebastião. Ele esteve cá, portanto, em janeiro de 1573, foi, digamos, o visitante mais ilustre, talvez, que este convento teve. Há uma narrativa, uma descrição sobre tudo o que ele fez aqui nesta zona, portanto, a maneira como ele experimentou todo este espaço, mas sabemos que ele esteve aqui precisamente pelo motivo das festas religiosas de São Vicente. Em relação a outros peregrinos, portanto, sabemos que havia o hábito de as pessoas que aqui vinham a este convento levarem consigo um punhado de terra do Cabo de São Vicente, porque acreditavam que era a terra com propriedades curativas. Houve casos também de pessoas que, a quem é atribuído o milagre da cura através aqui da veneração ao São Vicente aqui no nosso Cabo, neste Cabo em concreto, onde estamos, e também pessoas que nos seus testamentos, várias pessoas que deixaram escrito que queriam ser enterradas, portanto, neste convento. Portanto, temos aqui uma ligação forte das pessoas desta zona, pelo menos do Algarve, a esta casa religiosa. Uma das coisas que nós sabemos, das poucas que sabemos em relação a estes peregrinos, não temos informações sobre rotas, sobre épocas do ano em que viessem aqui, à exceção de, como vos falei, das festas de São Vicente em janeiro, portanto, mais concretamente no dia 22 de janeiro. Estes peregrinos, o que se sabe e que não deixa de ser curioso, é que têm uma relação com um lugar específico aqui bem próximo do Cabo de São Vicente. Sabemos que o último ponto em que esses peregrinos faziam a sua preparação espiritual, os seus últimos rituais, digamos assim, preparatórios, antes de chegarem a este mosteiro, é um pequeno local que ainda hoje existe aqui bem perto da nossa costa, chamado por isso mesmo Vale Santo. Ficou com esse nome precisamente e tem essa associação aos peregrinos que vinham aqui ao Cabo de São Vicente. Hoje continuamos a ter peregrinos neste local, já não por razões religiosas, mas podemos dizer que por razões espirituais. Espirituais porquê? Porque este local, com a sua grandeza, com a dimensão de tudo o que está à nossa volta, o mar, o vento, o sol, o pôr do sol, todo este ambiente natural, as rochas, tudo o que está aqui à nossa volta, o murmúrio das águas lá em baixo, portanto, faz transportar-nos para um patamar em que nos sentimos bem. E é esse bem-estar que as pessoas vêm aqui, precisamente contemplando a natureza, contemplando os elementos que estão à nossa volta, sentindo-os também em si, sentem-se seguramente em contacto com uma realidade supramundo, supratempo, além do espaço, além do tempo. E é isso que acho que todos nós somos convidados, quando vimos a estes locais, é apreciá-los espiritualmente, portanto, é olhar para o que está à nossa volta, senti-lo, como sentiram muitos visitantes ilustres que por aqui passaram ao longo dos tempos, por toda esta zona, do antigo promontório sagrado, ou já do Cabo de São Vicente, escultores, pintores, gente que aqui esteve e que absorveu, como qualquer um de nós, este espaço à sua maneira, de acordo com as suas próprias características. Eu acho que poetas, portanto, muita gente escreveu sobre este local, sobre toda esta região, e acho que esse é o maior desafio, e é essa viagem que vamos continuar ainda a fazer. Este convento, o Mosteiro de São Vicente do Cabo, como era a sua designação, era gerido por religiosos franciscanos. Uma das suas funções, como já falámos ainda há pouco, era a de faroleiros, curiosamente. Estes religiosos estiveram aqui até 1834, o ano de encerramento das ordens religiosas, da extinção das ordens religiosas masculinas em Portugal, e foi um centro de peregrinação. Portanto, a principal função destes frades aqui neste local era acolher os peregrinos das mais variadas origens que vinham
até este espaço para venerar, para recordarem o mártir Vicente, São Vicente. Este convento foi reconvertido já por meados do século XIX, mais concretamente em 1846, vai dar origem àquilo que é hoje em dia e que nunca tinha deixado de ser no fim de contas, que é um farol. Hoje em dia é um dos faróis mais importantes na costa portuguesa e até na costa europeia. E em 1906, a antiga torre sineira deste convento é transformada na torre do farol do atual Cabo de São Vicente. É um farol que já conheceu no passado 12 faroleiros, já viveram aqui com as suas famílias. Hoje em dia são 4, rodam de 4 em 4 anos por outros faróis no decorrer das suas funções pela costa portuguesa. É uma missão muito importante, apesar de termos hoje mecanismos mais modernos de controle da navegação ou da orientação da mesma, mas, no entanto, se os mecanismos modernos falharem, portanto, o farol mantém a sua função primordial e inicial, primitiva, de iluminar a navegação. A lente deste farol emite um feixe luminoso que, em condições normais, pode ser visível a 60 km de distância no mar e a 90 no caso da aviação, pois também o seu feixe luminoso também tem uma fração que é apontada aos céus e que também ajuda a navegação aérea. Começamos com a história de São Vicente nos seus primórdios, associada à sacralidade deste lugar, e continuamos a nossa narrativa pela história neste antigo mosteiro, hoje um dos pontos mais visitados da costa do Algarve e do concelho de Vila do Bispo. Eis-nos agora na Igreja Matriz de Vila do Bispo, consagrada a Nossa Senhora da Conceição. Uma igreja com origens nos finais do século XV e inícios do século XVI, mas que tornou-se notável por ser um dos melhores exemplares da arte barroca na nossa região, que é o Algarve. Esta igreja, para além dos seus altares de talha dourada, dos seus azulejos setecentistas, dos seus símbolos espalhados por todo o teto de caixotões de madeira, também do século XVIII, encerra aqui um motivo que nos fez vir do Cabo de São Vicente até aqui para continuarmos a nossa viagem pela história do sagrado e da relação do homem com a espiritualidade aqui em Vila do Bispo. Podemos perguntar-nos como é que esta relíquia aparece na Igreja de Vila do Bispo. E é sobre isso que vamos agora refletir um pouco. Sabemos que em 1415, quando a armada que se dirigiu a Lagos para reunir o resto dos navios e partir para a expedição de Ceuta, que vai conquistar essa cidade em agosto de 1415, às ordens do rei Dom João I, sabemos que os navios da expedição de Ceuta, quando passaram em julho de 1415, num sábado à tarde, pelo Cabo de São Vicente, que os navios diminuíram as suas velas, portanto, diminuíram de velocidade em reverência a umas certas relíquias, que existiam naquela zona. É preciso não esquecer, falámos disso ainda há pouco no Cabo de São Vicente, que já lá existia, nessa altura, a capela de São Vicente do Cabo, mais tarde uma ermida, ermitério associado também ao São Vicente e à peregrinação.
Portanto, essas relíquias estariam nesse lugar. No século XVI, esta relíquia é uma relíquia de São Vicente que se crê ser um osso de uma das suas mãos, estava já no mosteiro de São Vicente do Cabo, que é fundado, como falámos há pouco, pelo Bispo de Silves, Dom Fernando Coutinho, em 1516. Poderá ter sido trazida para lá ou pelo próprio Bispo Coutinho, a quando da fundação do mosteiro, ou então pelo Infante Dom Pedro, filho do rei Dom João I, no século XV. É o que sabemos em relação a essa relíquia. Um outro pormenor interessante é que no século XVI, um outro Bispo de Silves, é preciso não esquecer que o Algarve já teve duas dioceses e no século XVI, parcialmente, esteve dividido entre Faro e Silves. Um outro Bispo de Silves, neste caso Dom João de Melo, em 1549, vai mandar fazer uma custódia em prata para albergar com mais dignidade a relíquia do santo. A história não acaba aqui. Como falámos também ainda há pouco no Cabo de São Vicente, em 1834 aquele mosteiro é encerrado e o que sabemos na relação de bens que é feita do mosteiro nesse mesmo ano, em meados desse mesmo ano, é identificada a relíquia de São Vicente e também a custódia. Essas duas peças de arte sacra encontram-se hoje aqui nesta igreja, na matriz de Vila do Bispo, onde nos encontramos, e aqui bem junto a mim, portanto, podemos admirar esta relíquia. A importância desta relíquia é muito grande, porque é, digamos, o eixo central das comemorações do feriado municipal de Vila do Bispo, a 22 de janeiro, o dia de São Vicente, que é o padroeiro de Vila do Bispo, da Diocese do Algarve e da cidade de Lisboa. Esta relíquia normalmente é levada numa procissão pelas ruas, onde é bastante admirada pela população local, percorre as ruas da Vila do Bispo ao som de cânticos e, portanto, dá-se assim a continuidade a uma longa tradição que vimos começa numa alta Idade Média longínqua. Com o fim do dia, este nosso cabo sagrado serve de palco à maravilhosa encenação do Tempo de uma Vida. Um privilegiado cenário onde o sol morre no mar e nele renasce na manhã seguinte, desde sempre e para sempre. Esta intemporal metáfora do milagre da vida e dos mistérios da morte foi poeticamente narrada por Rufo Javiano, no século IV d.C. Um clássico postal em que o autor romano descreve um pôr do sol no futuro Cabo de São Vicente. Então, lá onde declina a luz sideral, emerge altaneiro o cabo cinético, ponto extremo da rica Europa, e entra pelas águas salgadas do oceano povoado de monstros. Passados cerca de 1600 anos, nos nossos dias, diariamente, são centenas as pessoas que, oriundas dos quatro cantos do mundo, rumam até ao Cabo de São Vicente. Neste inabalável altar de pedra, assistem ao mergulho do astro-rei, aplaudindo a sua extinção na certeza de um novo dia, testemunhando que, independentemente dos tempos e dos preconceitos, a humanidade é um sentimento, uma partilha de emoções comuns, uma estranha sensação de ser humano.